Eu sou o Diego Gimenez e esse é o Veja Mercado, com os grandes fatos que podem mexer com o seu bolso. O Banco Itaú divulgou seus resultados do quarto trimestre de 2022, que trouxeram uma leitura para lá de otimista ao mercado. As ações do banco sobem mais de 7% nesta tarde, a maior alta do dia no Ibovespa. O principal índice da Bolsa Brasileira também avança pouco mais de 1%, impulsionado pelos papéis do banco. Além do Itaú, o Bradesco, outro nome do setor financeiro, também sobe 4% hoje. A razão por trás desse otimismo está nos números do Itaú. O banco lucrou pouco mais de 7 bilhões de reais no quarto trimestre. A cifra foi menor do que a expectativa média do mercado, mas existe uma explicação para isso. O Itaú provisionou 100% das dívidas que a Americanas possui com o banco, o equivalente a 1 bilhão e 300 milhões de reais. Em outras palavras, esse é um montante que o Itaú já reserva antecipadamente como uma perda. Sem essa provisão, o lucro teria ultrapassado as expectativas do mercado. Outro ponto que merece destaque é que o banco não vai precisar reconhecer novas perdas com a varejista ao longo do ano. O caso é diferente do Santander, que provisionou apenas 30% das dívidas relacionadas a Americanas. Analistas de casas como Credit Suisse e a Genial Investimentos elogiaram o balanço e mostraram grande otimismo com as robustas projeções que o Itaú lançou para este ano. A expectativa do mercado é por um lucro anual de 35 bilhões de reais. Além do Itaú, a Petrobras também sobe 1% nesta tarde. A estatal é impulsionada pela valorização dos preços do petróleo. O dólar comercial negocia estável, cotado a R$ 5,19. Para acessar essas e outras notícias de economia e do mercado financeiro, é só entrar lá no Radar Econômico. O Veja Mercado é um oferecimento de JHSF e eu volto amanhã, no meio da tarde, com as notícias mais quentes da Bolsa. A gente se vê! Música.